Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Aeroporto. Tá. Beleza, what's the plan? Alguém com uma lockpick na mão pra uma fuga? Eu tenho. Então vai lá roubar lá. Uma Dá fuginha. Pra pegar mais uma na moto, eu tenho mais um. Tá. Dá pra gente já pegar ali, ó. Tem essa TM pros... aí na frente. Ela te humilhou, o que aconteceu? O que aconteceu? Deixa eu tentar, né? Aqui. Olé. Foi mal. Ah, Werneck Company. Ah, foi mal. Mano, então, estamos trabalhando na Werneck Company agora para os próximos passos. Só que a gente quer fazer diferente. Por quê? Graças a Deus. Graças a Deus a empresa. Cara, deu 2 horas que eu roubei. É, vai na lojinha então para ver se ela consegue a lojinha. Graças a Deus a empresa se estruturou. Significa que. Que loja é essa que eu roubei, irmão? Tava vindo o que lá dentro? Tá precisando agitar isso aqui, mano. Tá mesmo, não tá dando. Tá. Uma festa, galera. Opa, tá. Festa. Podia fazer uma festa, hein? Eu tô já querendo falei. Essas festas e ninguém Esse não bagulho faz. Da festa, já Eu falei. Sou dentro uma da festinha. Agora, uma festa relâmpago agora. Agora, a gente agora tem vai nada ser pra fazer. Só nós na festa. Agora vai flopar muito, pô. Exato. A festa gente. Tem que ser programada. Então, não sei. Então, dei uma ideia a vocês. Nada que eu Calma, Babi, tá muito estressada. Então, a empresa se estruturou. Agora, o que, que a gente precisa fazer? Coleções que não dependam de, tipo Vamos assim... Embora. Quer que eu dirija? Eu dirijo. Pode deixar que eu dirijo. Eu dirijo. Então, não dirijo mais. Tá lendo. Oxi! Calma aí, Babi, tava sentando no meu colo, velho. Não, peraí, eu sempre... tá difícil aí. Cara... O que acontece? A empresa agora, a gente precisa de fazer coisas que a gente não precisa de, tipo, lançar 2, 3 coleções no ano. Eu nem lembro o que eu ia falar. Contar uma puta história e já era, tá ligado? A gente já consegue lançar, tipo assim, coleções de verão, inverno, coleção de sei lá o que, coleção de, vamos supor, sei lá o que, em alta quantidade, sacou? Então agora a gente tá estruturando a parada pra poder fazer, tipo, mais lançamentos em menos tempo e também... Não sei explicar. Enfim, de qualquer forma, isso levou tempo. Graças a Deus a gente tem um portfólio muito forte que a gente conseguiu esgotar todas as coleções que lançou até hoje. Então, tipo assim, se alguém entrar hoje no site da Werneck Company, não consegue achar praticamente nenhuma peça pra comprar. Não tô batendo em nada, filha. Tô fazendo Drift King, ó. Ó. Então é só questão de tempo. Mas tá bem próximo, tá bem próximo. Tá. E aí, irmão? Ping alto, Coringa, mano. Destino? Eu tô muito lagado, velho. Por causa do fuso. Eu preciso dormir. Aí eu já vou aí, não viu, troca. Tô não batendo muita coisa hoje. Não é possível já, ô Roberto? Ah, não, Roberto. Hoje à noite é uma criança. Bora, Babi. Vamos. Madrugar. Eu fico aqui até as 5, hein? Duvido. Você... Repete o que você falou, Pablo. Você quer apostar Levi, o quê? Você quer Levi, apostar eu aposto 50 mil que tu não fica então até 5 horas da manhã aqui. Aperta minha mão. 50 Quanto? Mil. 50 mil. Você nem tem 50 mil que você tá dura. Não, tá doida, amigão. Ela tem 90, eu tenho 120. Querido, você tá falando que nós tá achando que eu sou pobre? Eu vou pôr 20 mil aqui que você não sabe. Então, beleza, daqui eu já saio com 70, né? Então, você não vai ficar aqui até 5 horas. Apertou minha Sem mão, tá nada apertado. Pra fazer? Sem nada? É, ah, meu filho, quem faz acontecer somos nós. Então vai, eu quero que tu. Dá o P1 pra ele. Dá o P1. Vai e faz acontecer. Não, calma aí, não, conheço, calma aí, senão ele vai fazer acontecer demais. Vamos ali no Pia pegar um combo. Por que você riu, hein? Ai, caralho. É, tipo assim, você soltou uma, tipo assim, você falou faz acontecer, é tipo você soltar uma AK-47 é, na exato. Mão. Eu faço tá acontecer mesmo. Uhum. Pra ele bicar esse carro dentro da DP, era 2 palitos. Tá muito danado, isso aí não pode. E aí amanhã todo mundo ausente. De novo, amanhã todo mundo cansado. Meu irmão, hoje eu já acordei com 2 minutos, eu achei que eu já ia. Meu filho, só porque eu fui na garagem. Não quero roubar. Eu quero. Não, dá pra roubar, tenta lá. Eu quero sacar dinheiro pra comprar. Deixa que agora eu roubo. A gente
tipo, não sei vocês, o meu próximo é 15 dias, então, tipo, eu tô... Eu tô andando mais na linha do que quando eu ia pra escola, e olha, quando eu ia pra escola eu era estudioso, viu? Bert. Oi. Não vai por aí. Você já fez isso comigo uma vez, não gosto desse lugar. Boa Roberto. Noite, rapaziada. Roberto, não. Toda hora, brincadeira. Caralho, pior que eu tava no celular, eu ia ir demais, mano. Eu vim comprar fogo, pô. Mas você dá sorte que eu não vou agora. Se eu fosse, a Babi sabe que vocês iam. Você já fez isso comigo muitas vezes. Não gosto disso aí, não. Irmão, bora? Vão ali, Babi, dá um rolê, eu e tu só. Desse jeito seu aí, você não vai em lugar nenhum. O carro fechado, vamos. Nem fudendo. Então fudeu. Gostaria de tomar atitude quando eu conseguir. Deu. Puxa aqui, ó, pela janela. Pode deixar que eu entro. Trancar o carro. Puta merda. Fala, rapaziada. O cara deixou o carro aberto, Calma. Ó, bem. Você não tem que chamar. Carinho. Caprichoso. Mano, essa alarme desse carro é um lixo. Olha! Oi, bora abrir? Carro é meio assim. Eles não são reais, bro. Roberto! Mano, eu tô estragando! Aí, eu levi, mano. Certeza que eu levi. O quê? Eu tô no drive. Desce aí. Desce aí pra ver. Ah, e agora foi, sabia, cara. Oxi, mano, não faz sentido nenhum isso. Nossa, mano. Nossa, se você Fusca joga ele na maldade. Cima, mano, você vieram um Fusca nessa velocidade? Meu, já tá virou lixo então, pô. Fusca é tunado. Só se for. Aí, ó, achamos quem tá roubando, ó. Olha aí. Rouba o carro dele. É isso aí que tá roubadinho. Isso aí é P1, cara. A cultura P1 é uma coisa muito difícil de se explicar. O cara normalmente tá com fone no talo. Ele não quer conversar com ninguém, só quer ficar dirigindo o tempo inteiro. Ele não tá nem aí pro dinheiro que ele vai roubar, ele só tá torcendo pra polícia vir atrás pra ele conseguir dar fuga. Se ele conseguir dar uma fuga muito foda, amanhã tá no TikTok, então tá no YouTube. E eu vou te falar como é muito fácil identificar. Ele tá... Oxi! Ali, meu fã ali, ó. Nem passa, vamos ser presos. E aí, doutor? O que que tá rolando aí, mano? Que medo é esse? Encosta aí pra eu trocar um papo. Ninguém irmão, tá trocar não, papo. Nem te conheço, rapaz. Vou trocar papo. Oxi. Policial, vou trocar papo, rapaz. Ih, lá, vou trocar. Ah, não. Por que que a gente vai preso? Só porque que não parou pra trocar papo? É, faz sentido. É, nossa, é oficial, a gente não quer trocar papo com aquele cara lá, não, velho. Pra que que você tá apontando a arma pra puta gente? Puta merda, hein, velho. Agora pronto. Não dá pra encostar, não. Agora que eu não vou encostar, tá ficando doido, meu filho. Mas é fuga, pai. Qualquer coisa você traga o carro, viu? Aí, né? Não é querendo falar, né? Mas parece que a polícia inteira da cidade tá ali. Lio, sabe quem tá ali? O chatão, o capitão chatão. Já vai querer me xingar de novo e brigar mano, comigo. Mano, eu vou jogar esse carro na água que todo mundo sai nadando. Não. Que é isso? Dá fuga, pô. Tá, que medo é esse? Irmão, dá eu fuga, já tô confio, aposentado. Vai. Já tem tempo que eu não faço isso aqui. Não, vai. Que ir, isso? A gente confia, vai. Pra dar fuga só sendo o meu piloto. Aeroporto. Estúdio. Que vocês apostam que eu consigo dar fuga? Pode falar o que vocês quiserem aí, que eu consigo dar fuga nessa motoca aí. Fugou 3 mil. Sem pular? Ou pular? Eu pago a dívida, que eu tô devendo. Cara, se você der fuga, você não der paga fuga, a sua meta. Morreu a meta aí. Então, beleza. Palavra La de poder. La fuga de Leville. Vambora, man. Eita. Mas desse jeito você não vai dar fuga. Ô, doutor, claro que eu vou, tô se só você apontar esse taser aí mais uma vez pra mim, eu vou descer desse carro aqui e vou furar essa... Calma, Roberto. Ó o outro, perdidão. Tá perdido aí, Lerdão? Pode prender, não. Vou mexer com todo mundo mesmo, hein, galera.
Tô só aquecendo os motores. Eita. Cuidado com esses motores, que o carrinho ali já tá sentindo. Nossa, não sei dar fuga dessa motoca não. O que, que eu faço pra dar fuga dessa motoca, hein? Vou te falar. Você vai... Você vai fazer a do 120. Conhece a do 120? Qual que é a do 120? Que pula dentro do esgoto? Que pula dentro do esgoto? 120 que pula dentro do esgoto. Na rua da mecânica antiga aqui, ó. Você vai vir aqui, ó. Bem aqui que eu marquei pra tu. Nossa, aquele ali tá mais perdido que segue um tiroteio. Recruta novo, recruta novo. O negócio é só a moto, mano. Se derrubar essa moto é seu. Os carros tá virando não. Olha, tá no. O carro tá virando não. Eles ligam quando bate. Os carros tá virando não. Juro. Pra isso, pra. Não tá. Ixi. Bora, cidadão. Desce aí pra dar uma desenrolada. Agora já foi. Já é. Que susto, mano. Que susto. Tá de dia ou de noite aí? Tá de dia. Dia. Tá chuva. Chove, chuva, chove. Tá, motinho? Chove, chuva, chove. Tinha que lançar a fuga do Roberto aqui, velho. Mano, não tem fuga minha aqui não, porque aqui não tem nem... Ah tá, essa que tá marcada é pela rua. A fuga do Roberto é a melhor. Se não sair, nós vai tacar pra cima, pô. É simples, pô. Se não sair, nós vai tacar pra cima. Pull up the car. Oxi, pull up the mesmo. Car, pull the car. Pull up the car. Pull up the car. Assim, o motor tá aí. Nossa, então qualquer vou ter que dar ultimato. Qualquer coisa sai de pular. Aí nessa que eu marquei pra tu, você vai subir a carro não vira de novo. Não, que mano, você tem que virar o volante, pô. Senão, o carro não vira mesmo, não. Confia, ele não tava virando. Tive que desligar e ligar. Ó, essa aí, você vai subir o viaduto e vai voltar ele reto. E vai pular dentro do esgoto a 120 na linha amarela. Tá vendo essa linha amarela aqui? Aham. Uhum. É bem lá. Você vai fazer seguir bem a linha amarela no meio da rua. Mas lá tem linha amarela também, né? Porque aqui eu não tô vendo, não. Aqui, ó. Tá vendo a linha amarela aqui? Uhum. Tá. Agora, ó. Você vai virar à direita. Vai. É, pode ir. Tá vendo essa linha branca no meio, apontilhada? O carro não tá virando não, mano. Tá, agora você vai voltar. Vai voltar sentido ao contrário pro outro viaduto. Tudo reto. É só você seguir reto no meio dessa linha. Uhum. Pode ir reto. 120. Mantém 120. Continue indo reto. 120 reto, aí, reto. Ó. 120. Vai, acelera. Passou 120, mas achei eu acho que dá certo. É por causa do motor, tá ligado? O motor ele tá ruim, então tem que estar com 140. Tem uma ali na direita. Era só ter chinelado mesmo. Mas se você ir muito rápido, ele vai... É, ó, se joga daqui, ó, se joga daqui. Vou lançar uma daqui! Prepare-se pra sair correndo, rapaziada. Dammit! Vai embora. Que isso, a GTM pulou? É, meu camarada. Faz a do esgoto. Vou marcar pra você. É só ela, mano. Manda. O negócio é só essa moto. É aquela que eu fiz, você sabe. Você entendeu, eu marquei. Aquela funciona pra GTM? Mano, por que eu... Então, a GTM vai pular, mas ela vai cair, porque o muro do outro lado é muito alto, a da piscina. 500 que eles voltam. É, você tem que ir rápido antes que volta. Você que o teclado tá parando de funcionar? Ele caiu. Sonhou. Ah, voltaram pra você. Mentira, nossa, mano. Esse cara. Ele disparou a outra e veio pra tu.
É o ping? Não, mano, não faz sentido, velho. Vira direita. Vai reto. Neneném, você sendo meu piloto. Drift King. Na hora que você for pular o muro, você taca o carro pra esquerda. Porque se você tacar o carro pra direita, ele vai bater no poste e vai capotar. Não é ali onde que eu marquei, é um tiquinho mais pra cá do que assim. Vai ter um muro de. Tá vendo um muro de planta aí, ó? O segundo. Esse aí, ó, entra aí dentro. Passou. Não, aquele ali que você fez aquele dia lá é muito difícil, mano. Não é. Pode, é da piscina? Você vai conseguir, pode ir lá. Então vou lá. O que, que eu tenho que fazer? Cê, entrar dentro do muro? Você vai entrar na piscina. Não, você vai entrar de ladinho na piscina, voltar, dar ré, encostar o carro tudo na bunda e acelerar reto. Nesse aí, ó. Tá com o carro lá no cantinho da piscina, lá embaixo. Esquerda ou direita? Direita. Pra baixo, aí. Pode descer? Pode, desce. Era? Ah, e agora? Vai, alinha ele certinho, volta de ré. E pula, volta mais, pula lá embaixo. Ah. Vai. Pode ir reto mesmo aqui, não, ó. Não, era lá. Ali era na lá, pedra, lá. Na pedra aí. Encosta. Ó. Aí, ó. Isso, garoto, amassou. Mas já adiantaram você aqui, que eles são. Ah, agora. Mano, essa é forte, velho. Eu não sabia dessa aí, não, Roberto. Mas aí. O cara já esperando, mano. É porque ele passou uma vez e os caras já sabiam, pô. Aqui vai ser fuga de maluco, velho. Mano, você passa... Quer passar o P1? Quero. Só descer e entrar atrás. Oxi, papo é esse. Não dá pra ir pulando, não. Tem que... Aí. Vou jogar essa GTM pro caralho, hein, velho. Mano, o motor tá muito ruim. Quer que eu vou? Quero. Desce aí... Aqui nós foi. Não deu certo, só vai. Eita, pô. Por trás. O que é pulepetecar? O que é isso que ele tá falando? Ah, moleque louco. Pulepetecar, bro. Faz do vermelho, mas a moto ali... Ah, o carro antecipa do vermelho. O motor, Levi. Vou sair agora. Já sai que eu vou pular. O que eu faço? Entra... Eu saio do carro ou você que pula? Sai, eu vou pular pra frente. Você sai do carro e entra onde que eu tô. Tá. Deixa virado pra você, pra não te roubar. Já tá, é. Vira aqui, ó. Trava. Aqui, trava aqui. Trava na parede. Aí. Calma, doutor. Você não vai atirar, não. Não vai ter tiro hoje, não. Que isso, cara? Ah, é aquele chato. Lá veio o Roberto te Matos. Era o Capitão Chatão ali? Era o Capitão Chatão. Meu Deus. Caralho, o carro não tá correndo nada. Roberto, você tem não que tá fazer aí, tá pesado ainda. Oxi, vai ver se eu sou P1 de pular em água, rapaz. Vai ver se eu sou P1 de pular em água. Vai ser código seguir você. Eu sou lá P1 que pula em água, rapaz. Nossa, eu tô com sede. Alguém tem uma aguinha? Não, zero aguinha. Já manda seu... O que você vai fazer? Vai fazer loucura? Não. Acho que ele vai fazer a mesma. A mesma mais 2.0. Ai, meu pai. Tá, 2.0. Capotou. Ai.
E deu fuga. Você deu fuga. Deu não. GTM do caramba, mano. Que ódio. Mas tirou a distância. Só tá GTM. O carro chegando. Não tem uma do prédio também que cai dentro do viaduto? Com esse motor aqui? Esse motor aqui vai ter que ver metadinha, né? Você tem direito a um pulo ainda. Mano, por que essa sirene tá buzinando, velho? É, eu não entendi. Essa moto aí é doida. Não, tá fazendo um barulho de caminhão. Ah, não. Isso aqui é brincadeira, mano. Isso aqui, não. Deixa eu ver quem que é o oficial, rapidão. Tinha que ser, mano. Isso é brincadeira. Aí nós desce e quebra e chora, pô. Não, eu não desce quebra, não. Tô sem nada. Calma, calma, Roberto. Porra. Cara, os caras já sabem até seu nome, velho. Mano, uma, não, é sempre isso, ele sempre faz isso, mano, ele sempre faz isso, é sempre o mesmo oficial. Ô, oficial! Ixi, Robertão. Damn, bro! Vou botar 50 euros pra ele o coche, velho. Puta que pariu, joga pra água, joga pra água. Não, não importa. Eu pago pra ser preso de horário alçada, Albertão. Não, eu confio ainda até o último instante, mano. Que eu só paro em Detroit se jogar na água, hein? Eu também. Só paro lá. Ah, ninguém me acha. Essa da rampa do skate. Ele, vai nós de novo levantar peso. Eu tenho uma aqui. E não pode ter um carro de americano ali, por favor, mano. O busão. Nem um busão. Nem carro de americano. Ai. Boa, Roberto Barros. Nossa, mano, a gente. Que isso? Cadê a Nossa, física? Essa moto é o quê? Peraí. Bateu, bateu. Não bateu. Ficou pra trás. Nossa. Caralho. Aonde que ele vai embora também? Nossa. Que isso, Roberto? Roberto. Que isso, Roberto? Roberto? Caralho, Roberto, que porra é essa, cara? God of the blesses, Roberto Carlos, man. God of the blesses, man. Rapaziada, calma. Calma, jogadores. Eu sempre tenho uma... Eu sempre tenho uma carta na manga. Que isso, Roberto? Que sempre dá uma dessa, mano, de louco, velho. Eu não fico 15 horas aqui à toa, não, pô. É melhor você sumir, viu, porque... Eu acho que essa era a sua última carta, né? Não, tem mais umas duas aí. Esse motor aqui, irmão... Nossa, eu vou te falar, eu tô quase bebendo essa água do mar aqui, que pra mim já ficou embaçado. Agora a gente tem que se esconder. É aqui que nós se esconde, ó. Aqui é impossível achar. Nossa, no mano, aí, essa filho, foi embaçada, me acha. Hein? Eu vou até sair desse carro também, tô achando que isso aqui vai dar merda. Será que não dá pra se esconder aqui nessas paradas? Tá lá pra cima e vai pra um balcão. Amassou demais, mano. O Roberto sempre dá umas dessas, né, mano? Eu achei que ia dar merda, já o cara dá uma rampada muito foda. Por que ele não fez isso desde o começo? Subindo, é só você vir reto e... Caralho, os caras foram feitos de puta 2 horas da manhã, velho. Sim. Nossa, que abalo, velho. Melhor eles do que nós, né? Imagina ele ser preso agora, mó trampo, velho. Eu ia comprar uns 50 anos ali. Você ficar muito tempo ali. Tire das drogas aqui. A gente já foi pra cadeia hoje, mas de novo não, mano. Eu tenho que ouvir aquele capitão chatão do cabelo rosa, né? Então. Dá não, bro. Mano, quando o policial te chama pelo nome, pode saber que você realmente tá enchendo o saco, né, velho? Ah, tô enchendo, pô, os caras já sabem. Por isso que eles já começam a fechar a rua. Se eu vou em um lugar, eles já começam a fechar a rua, porque eles sabem que eles vão tomar, pô. Mas isso aí é errado da parte deles? É, pô.
Cara, é, tipo assim, você tá vendo um carro vindo a 150 mil km por hora na sua frente, você vai deixar seu carro lá? É, não. Então, e eles deixam, eles não tá nem aí, eles deixam. Moleque, eu tô com sede, hein, mano. Não, relaxa, você só não pode ficar com fome e com sede. Você ficar os dois aí... Não, acontece nada, não. Então, se os dois ficar lá no talo, aí você começa a morrer de desidratação, eu né? Não aconteceu comigo, não. Pô, acho que já foi, hein? Ou você acha que eles estão rodando ainda? Não, fica... Eles vão ficar um tempão, o carro vai ficar procurado. Não tá entendendo, é o Jetta. Eles achar o carrinho ali e vai começar as buscas, filho. Olha. A máquina xingou eles. É, quando o cara soltou... Ô, Robertão, falei, vixe Maria, que eu já vi... Já falei, mano, eu, enquanto eu tiver o carro, eu vou infernizar eles tanto que eles vão chegar e vai falar, ah, não, não vou, mano. Eu já explodi GTM, já explodi... Hoje nós explodiu, né? Explodiu os carros deles todos, ficou todo mundo sem carro. Até o nosso? Até o nosso. Não, não, o nosso explodiu também. Não. Não, o nosso não, foi só o deles. Com a viatura do lado. Por isso que o capitão ali tá bolado, né? Explodiu os carros deles tudo. A Medusa me mandando ponto de interrogação. É mole. Esperando a resposta. Pô, ela me meteu um tanto de ponto de interrogação e você quer que eu responda o quê? É isso que dá, querer todo mundo, vocês aí. É, mano, aí, dá um conselho pra vocês aí, mano. Foque uma pessoa aí. Eu já aí, falei mano. Que eu só quero uma. Foque uma pessoa aí, meu mano, eu levei. God damn it! Gente, vocês já pensaram em marcar vocês? Roberto, ela tá ganhando 6-2. Marca um encontro com ela, chega lá os dois. Você acha que eu passo pra ver da a cara parte? Dela? Você acha, ver a cara dela de você acha que eu vou conseguir? Tontos, hein, você acha gente, que eu vou a gente conseguir não tá fazendo passar... nada. Você acha que eu vou conseguir passar da parte do me passa seu telefone? Ela não Roberto, passa, não, Roberto? Eu acho que é dessa parte aí, eu não consigo, não. Ele nunca chegou nessa parte que ele tá dizendo. Cara, você nunca chegou na parte do telefone? Não. Tipo aqui, ela mandou assim, ó, vida e um tanto de ponto de interrogação. Tô esperando sua resposta. Como assim, vida? Eu falei, ué, pensei que você era a minha vida. Entrei aqui só pra achar você. Ela, ai, ai, viu, sei não. Tem que jogar ela na parede pra ver ela. Cara dela de tacho. Joguei o Roberto. O B.O. Você acha que eu vou trocar você por outro? Você já me deu a primeira vaga do seu coração. Você marcou um encontro comigo? E pelo visto, o seu já tinha. Será que aqui já foi? Dá pra gente ir na mecânica? É ruim de ir, né? Não, a gente pode. Não é. Mano, eu se fosse a gente sustentável. Vamos. Mas o problema é se vir, não tem como sustentar com aquele motor ali, não. Será? Tá difícil aí, mano? Pra uma loja, um Mac. Yo! Não pacotinho de merda. Desculpa. Yo! Baby, eu tava na rua da água de Glock e de radinho. Você me avistou do nada. Meu mano. Tô com muita sede. Tinha o compromisso de um filme hoje, já vai ficar pra outro dia também. Nossa, adia todos os compromissos também, velho. Pior que não, viu? Pior que... O único compromisso que ultimamente eu tô adiando muito é minha folga. Esse aí... É, quando você pegar pra dormir direito também, vai dormir um dia inteiro. Ah, vou te falar que hoje bateu um mês, viu? Foi 390 horas. Ah, porra, mano. Não sabia nem que tinha isso tudo no mês. Mano, eu preciso beber água, vou desmaiar. Vai aí. Pegar uma domazinha aqui, mano, já era. É uma loja aí, ó. Tá mais perto. Se tiver algum policial aqui, eu desço do carro e deixo me prender, tá?
Ai, caralho, o Roberto já tá puto, cabolinha. Por que você não virou policial, Roberto Costa? Não. Tem muito policial já. Essa vida de polícia não é pra mim, não. Eu ia ser um corrupto da desgraça. O cara ia chegar em mim e falar, mano, libera aí, te dou mil. Eu ia falar, opa, deixa, pinga, vai com pinga. Deus. Ai, com Deus. Opa, lockpick aqui, irmão. Deixa já chegar ia entrar pra polícia mil, já sabendo que ia sair, né? É. Exonerado. Durasse uma hora era muito. E pug, então? Ah, o cara desceu do carro. Eu não sei se ele desceu pra correr ou pra quebrar. Eu já ia quebrar o cara antes. Não ia dar muito certo esses trem, não. Nossa. Tá cá ali no beco, né? Não, você tá vendo que tem polícia ali, né? Não quer água? Aonde que tem polícia? Ali, ó. Você é sério? Justo, vai embora. Oxi. A polícia ali, o Roberto parado. E aí, Roberto? Lá vem ele, desgraçado. Oh, mentira, mano. Lá vem ele. Tá falando sério? Ah, não. Não. Ele virou na alta, ele pegou o beco ali que a gente tava. Não, é possível. Quem tem 400 na mão já pra pagar o mecânico rápido? Quando paga o mecânico rápido, ele arruma o carro. Eu tenho. Você tem? Lá que o mecânico encostar do lado, então, você já manda foda-se, pra né? ele. Desmaiei, então. Caraca, aí. Isso é sempre. Ué, mas não tem um tempinho? Não, ele já parou na mecânica pra consertar, não parou? Então já era. Ele falou assim, mecânica, ele falou assim, mecânica. Já parou, acabou. Já parou, já arrumou o carro, já foi. Aí é foda. Pô, doutor, consegue arrumar o carro aí pra nós? Eu consigo. Doutor, pegar o capô rápido, aqui. Ele já vai pegar a gasolina, doutor. Moço, rápido, moço. Coloca pra mim, abastece tudo. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Mano, eu vou ter que te dar 500. Vai dar tempo não, Que é isso? Tem que descer todo mundo do carro. Tem que descer nada, não tem que... Olha que coisa feia que você tá fazendo, policial. Olha a coisa feia que você tá fazendo. Ah, que isso, doutor. Pode descer do veículo, por favor. Você já chegou algema no ele, depois ele falou descer? Desalgema o cara, doutor. Mano, mete marcha. Ah, oxi. Chegou derrubando, não falou nada. Você pegou um mecânico e o cara no braço ao mesmo tempo, algemou os dois, desalgema o cara, o cara vai entrar aqui e nós vai dar a fuga, porque você já arrumou seu carro e vai continuar na fuga, né? Roberto, o cara tá puto já. Tô falando com você não, tô falando com o cara lá. Meu amigo. Só manter a calma, mano. Tem show daqui a pouco, mano. Tranquilo. Beleza? Posso falar agora? Vai escutar de boa? Doutor lá. Fala, querido. Então, Laranjinha tá precisando tirar uma folga de 25 dias dormindo. Vocês invadiram de um arbítrio, certo? Que faz 10 minutos que vocês já... Todo mundo tá com carro então, arrumadinho. Ele já tá puto. Se ele não parar de jogar GTA, quem vai ficar calvo igual eu? Não, então só... Ele tá falando igual ele sempre fala. Não, igual eu sempre falo. Então, por favor, então. Beleza? Seguinte, vocês invadiram do local de uma blitz. Certo. Vocês invadiram de um acompanhamento, certo? Certo. Como foi de blitz, a gente precisa abordar vocês, entendeu? Depois que vocês já arrumaram o carro, que vocês perderam o visual... Ninguém arrumou já... o carro, não. Que arrumou sim? Aquele para carro de ser ali, mentiroso. Você para de ser mentiroso, que eu vi vocês capotando amigo, seis meses, amigo, rapaz. Eu não... Olha só, mais uma vez, você tá elevando Deus, a voz. Não conversa com o aluno, não. Eu, hein? Ai, gente. Roberto Carlos, agora você vai sustentar, porque se esse cara prender nós aqui, pode ter certeza que nós estamos na máxima. E é o mesmo motoca e o policial, velho. Eu não entendo, os caras, todo mundo tá com carro novinho, pô, mas o acompanhamento tá de boa. Eu acho que nós tínhamos que ter esperado mais um pouco, tipo assim, véio. Roberto, tipo, tem um tempo, tipo, depois que a gente deu fuga, tem um tempo, não tem? Pra, tipo, acabou tudo? Não é 5 minutos? Mas pra ele não tem não, pô. Tá de cinto todo mundo? Eu achei que depois da fuga tipo, tinha 5 minutos. Tá de cinto todo mundo? Positivo operante. A gente vai voar? Onde agora? Muito alto. Puta merda. Iu! Dali vai quem vai. Coitado do Liu. Não, o Liu mamou mesmo. Você deu fuga. Toma. Deu fuga pra caralho, consegue longe. Dobrar por aqui?
pro norte, irmão, sei lá. Aqui é norte, irmão. Descansar com o Ned Ferro, o Lil deve estar fazendo uma música de PJL nesse momento. Paciência, você viu o que o policial fez? Que coisa ridícula. Ele chegou e pegou pelo braço o mecânico e o Lil, pô. Ah, qual é? Qual é americano? Aí também é. Que é isso, calma. Aí hoje eu aprendi 10 jeitos de voar diferente. Melhor comprar no norte. PJL Liu. Vê se tem uma lockpick no carro. Tem mano, duas. Eu tenho uma. Ah, não tem não. Tá, então nós vai no ir no norte pegar a comida. Vai guardar o carro lá na garagem do norte e roubar um carro quatro portas. O Liu deve pegar uns 60 meses? Nada, vai ser só fuga de. Vai ser só fuga. 20 minutinhos. Oi, Liu. Oi, Liu. Você tá preso? Mano, tá indo pro eu vou morrer aqui. Se eu não beber água. Vai dar tempo, relaxa. Não, mas já deu fuga já, mas nós vai trocar de veículo. Oh, meu, olha onde que tá a lenda. Te liberaram? Calma, calma, Roberto. É claro que liberou, né? A qualidade tá ruim, não tá, mano? Ele do carro é e porque... dois tapas na cara dele. Cara. Caralho, 2.000 subs hoje, velho. God. É porque tô com sede no jogo aí, fica embaçado. Entra na rádio aí, ó. Levi? Fala aí. Ah, pensei que tinha desmaiado de fome. Não, tô tentando comer aqui, mas eu não tô conseguindo. Será que eu vou desmaiar de fome, velho? Sede, né? Não, se você não tá conseguindo, o bagulho tá estragado. Mandei pra alguém, tentei. Tá estragado. Por isso. Essa que saca dinheiro? Nós a gente vai, tá longe, já já a gente tá busca. Longe, nós já busca. Nós tem que trocar. Nós tem que trocar de carro. A polícia vindo ali. Não. Tô zoando, Roberto. Tô zoando. Não foi, tô de gasolina. Pare. Pare de me imitar. Sacar. 600. Ai, ai, isso aqui nem mexe no meu bolso. Se tiver dor, você fala, viu, mano? Tô clean. Ó, preciso de comprar outro sanduba. Como tá o banheiro novo? Mano, tô feliz Babi, aqui, velho. Sentindo uma energia diferente. Na garagem aí da frente, de quarto agora, antes tava de garagem banheiro. Aqui, ó, pra gente guardar o carro e roubar um carro lá. Tá, pera. Baby, eu tava na rua d'água. Onde você marcou? Errou. É lá onde ele marcou, é, né? Positivo. É aí na frente. Se aparecer PM aí, pode ter certeza que o enterro do Roberto, mano, o Roberto tá com... Roberto tá infartado aqui, eu tava. Um policial de gato sapato. Isso aí, Roberto. Passa pano, não. Se você ler minha mensagem, eu vou pra Cracolândia amanhã, mas... Você tem que achar um carro quatro portas, vê se aqui tem um. Olha o JP. Porra, só tem banheiro aqui, né? É o melhor que tá tendo. Tem que ser um desses mesmo. Vou pegar a Loki aqui. Cadê a Loki? Tá com o quê? Tá no portal. Oi. Deixa eu guardar o carro lá. Vai roubando lá. Mandei. Não, a Loki não tá no porta-luva, não.
Assim, acabei de pôr. Pega aí. Guarda lá. É a banheira? Vamos roubar a banheira. Bora. Qual que você acha que é melhor? Esse, o dali, o de lá da frente ou esse aqui? Aquele lá, o outro lá. O outro azul? Lá aqui ou o último? O último, o último, o último. Foi? Foi. Não foi. Tenta o outro lá, então. Não tem teste de novo, não. Tenta. Não, só tô com... Não tem lockpick mais, não. Pega aqui. Tomei no centro. Vou ter que ir pra Cracas. É a última. Irmão, não precisa disso, não, velho. Cracológico tá lotado de curioso. Tenta abrir ele primeiro. Quase que eu faço tudo de primeira, deu errado. Acabou. Deu ruim então, né? O roubo de carro também deu pra ver que tá maravilha. Vai ter que ir ali também, pô. Não tem caminhão aqui perto? Mas tem que entrar no trabalho, só abre dois. Vamos lá no Jetta mesmo, e se os policiais virem, nós descem no mesmo, no soco. Oxi, esses caras vão dar eteizada. O grande Miguel foi aplicado.